Uva por fim, cabuloso, aqui falta em gosto. O vídeo de hoje a gente tá aqui com os melhores TikToks da temporada 8 do Fortnite. É, meu amigo, sei que vocês gostam pra caramba desse tipo de vídeo. A gente vai testar todos eles, então é aquilo. Já deixa aí o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, clicando nesse botão vermelho. Vai logo, se inscreve, clica no botão. E eu nem preciso falar, né, cara? Apoia um código. O código que você tem que apoiar tá aqui, ó, na minha mão. Mas é aquela história, mano, mais um episódio da nossa série de testando os TikToks mais virais. Eu tô orgulhoso, mano. Tô orgulhoso demais, porque dessa vez a gente tá onde? A gente tá aqui na base do gozo, exatamente a base... meu time. Bom, pra gente reagir aos melhores TikToks, é óbvio que a gente tem aqui, ó, uma pasta, ó, lixoso. Eu não faço a mínima ideia porque a pasta tá com esse nome, até porque não é meu PC. É o PC do Tunicat. Ah, mano, o Tunicat tá de sacanagem com a minha cara, mano. O cara colocou o lixo ali com o nome de Dengoso. Mas, bom, mano, vamos vir aqui porque a gente tem os melhores TikToks selecionados pela minha equipe. Bora, então, reagir ao primeiro TikTok. Vamos lá. Como você pegar um item mítico? Você vai lá e pega muito fácil. É só subir. E nossa, a doutora Sloane, ela tem item mítico, mano. Caramba! Interessante, tá? Eu não sabia que ela tinha item mítico e não tava naquela localização. Na real, o que a gente vai fazer vai ser o seguinte: vamos ver se isso aí é verdade. Quero ver se a doutora Sloane, ela tá aí. Até porque isso aí me deu uma ideia de vídeo bem legal. Rapaziada, é o seguinte, tamo aqui com o arpão, mano. E a Sloane, ela tá logo aqui embaixo, cara. O que a gente vai fazer vai ser o quê? Vamos construir o máximo, tá ligado? Ficar numa altura bem legal. E como ela tá logo ali, a gente quer pegar o item mítico dela. Então é só a gente vir aqui nessa direção. 3, 2, 1 e... Vroom. Valeu, Sloane. Não morreu. Agora vai morrer. Agora não tem como não, hein, Sloane. Valeu. Tamo junto. Agora... Mano, mentira. Eu tava sem material, mano. Eu não sabia que eu tava sem material. Que besta, hein? Mostra aqui, ó, que bonitinho, ó, o item mítico dela. Que da hora, cara. Que maneiro. Funcionou bem fácil, funcionou bem legal. A gente poderia ter ficado mais alto pra ser mais prático, mas de qualquer forma, mano, funcionou. Bem interessante esse jeito de eliminar esse boss. Mas agora, bora pro próximo TikTok. Próximo TikTok tem um nome bem interessante, tá? Bot.mp4. O que, que será que seria esse bot, hein? Eu não faço a mínima ideia. Vamos lá, então, mano, ó. O cara tá lá, de boa, ele viu um default. Então ele tá indo assim, ó, tranquilão. Dropou todas as armas pro default. E beleza. O cara não era um default, mano. Caramba! O cara não era mesmo default. Simplesmente foi lá, construiu tudo, mano, e eliminou o cara. Mano, que traíra, hein? Isso aí, eu não gosto. Trairagem não é uma parada legal, não. Se você é meu inscrito, mano, e você é traíra, saia. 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 Rogério Ceni, saia. Corvo bugado. Vamos ver isso aqui. Ó, vamos lá, mano. A gente consegue ver ali a Rubi Sombria. Ela foi, abriu um baúzinho, conseguiu sua tinta. E olha o corvo. Eu acho que é a pessoa que mais chegou perto de um corvo na minha vida. Vamos pro próximo TikTok, que é o Corvo Loop. Olha, a galera tá gostando de corvo, hein? Ô, equipe, que parada é essa aí de corvo que vocês estão... É corvo, né? Não é corno, não, né? Bora lá, hein, mano? Tamo vendo aqui, o cara tá ali de boaça, tá? Bem interessante. O que aconteceu? Olha, o corvo tá ali, o corvo pula, gira, cai, pula de novo... Ué, mano, o corvo tá em loop ali, todo bugadaço. Na real, na minha cabeça, agora eu tô parando pra pensar como que os corvos chegaram na ilha. Porque, por exemplo, os dinossauros, a gente tá ligado que eles meio que chocaram de um ovo. Corvo, habitat natural. Ele é encontrado na América do Norte, na Europa, Ásia e na África. Então, mano, eles simplesmente nasceram porque tinha que nascer. Não sei como é que foi isso daí, mano. Não sei porque o Fortnite resolveu escolher corvo. Não tem aqui no Brasil. Eu acho que seria muito mais legal se aqui no Brasil, em vez de um corvo, eles colocassem exatamente... Ferrando o inimigo. Aí, a equipe do canal, vocês estão ligados, né, mano? A gente tá aqui, ó. O canal, ele não é mais Friend Family. Agora que a gente fala palavrão, tá ligado? Tipo... Mas aí vocês colocarem a palavra ferrando, aí a parada fica complicado, né? Ó, o cara tá ali de boaça mesmo. E ele foi jogar pro Rick. Vamos ver... Oxi, como ele fez isso? Renegade, hein? Quero ver como é que vai ser essa parada de Renegade. Eu espero que seja Renegade Raider. Porque, na moral, se for um Jeep Renegade, aí eu vou ficar bravo, mano. Eu não ando perto de gente que tem Jeep Renegade. Jeep, patrocina nós. Acabei de perceber. Perdi um patrocínio do Jeep. O Compass é muito melhor que o Renegade, hein? Tamo junto. Pronto, agora a Jeep já pode me patrocinar de volta. Vamos lá, mano. Renegade Raider Fish Skin. Vamos lá. Como que é essa parada? Você vai lá, pega certinho as tintas que estão em torres de estilo decrépito, né? Pegou essas três, então você vai desbloquear a skin da Renegade? Ah,
Será que é fácil assim, cara? Vamos testar. A gente desbloqueia a Renegade, então é bem fácil. Vamos cair aqui em cima dessas tintas. A gente tem que pegar todas as tintas que a gente tem. Já peguei uma. Só falta mais duas, cara. É bem fácil pra te falar bem a real, hein? Eu achava que seria mais difícil. Mas a gente atirando, a gente atirando. Ai, ai, ai. Peguei, moleque. Consegui. Mas enfim, vamos quitar aqui pra ver se a gente conseguiu desbloquear a Renegade. Eu quero ver se eu realmente consegui desbloquear ela. E beleza, mano. Peixotum renegado, moleque. Tá maluco como ficou da hora essa skin, mano. Mas agora bora pro próximo TikTok. Rotação bugada. O cara tá aqui, beleza, acelerando. Tava lá em Alameda. E o que acontece? Ele tá perto da galinha ali, tranquilo, e... Oxi! Opa! Mas na moral, vamos testar e vamos ver quantos metros ele andou. Vamos ver então se a gente consegue fazer essa rotação, maluco. Olha só, será que vai dar certo? Só bora, mano. Já estamos aqui com o carro em Alameda, acelerar aqui e... Ai, pera, eu acho que bugou por causa do baú, hein? Dá pra ir de novo, eu acho que a gente consegue. Só bora, só bora, só bora, só bora, só vai, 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 vai e... Mano, aqui é bem bugado, tá? Vamos tentar de novo e... É, eu não dá pra entender muito bem. Eu acho que é um bug mais dessa plataforma aqui de salto, tá ligado? A plataforma meio que assim, ó. Funcionaria também, entendeu? E, nossa, vai bem, mas bem longe. Do jeitinho que a gente viu no vídeo. E naquele jeito, meio que o cara tava ultrapassando a pedra, mano. Então, ok. E a gente conseguiu ver aí mais uma verdade. Rotação. Mano, o que a gente tá tendo de rotação aqui é da hora, hein? A gente tem que testar isso daí tudo. Vamos lá, mano. Beleza? A gente tem aqui, ó, nova rotação quebrada. O cara pegou a pedra... Mano, isso é bem quebrado, hein? Isso é quebrado pra caramba, cara. Será que isso realmente funciona? Vamos ver se isso aqui tá funcionando, cara. Na moral, só bora. A gente tem que pegar aqui essa pedra consumir. É só a gente vir aqui nesse daqui e a gente vai ver se a gente vai longe. Olha só, moleque, que rotação é essa? Mano, a gente tá indo muito longe, cara. Meu amigo, 400 metros e 500. Caramba, mano, praticamente a gente andou 500 metros usando fantasma e também esse jump. É uma baita rotação que possivelmente no futuro vai ser muito bom pra aquela galera que vai jogar o competitivo. Gostei dessa rotação, mano. God Rotation. Sem cabeça. Tô com medo de ficar sem cabeça, de verdade. O novo bug da cabeça. Vamos ver como é que é parado. O cara ficou sem cabeça. Que isso, cara? Olha só. E aí ele tá com parasita que foi quebrado, ok. Então ele fica sem cabeça. Já sabe, né? Vou ter que chamar alguém pra testar isso daí. Na moral, mano, não tenho muito a falar, não. Só que olha só, são 4h47 da manhã. Basicamente, eu tô aqui com o Dalaqua horas e horas no nosso laboratório de batalha. E eu simplesmente não encontrei nenhum parasita. Dalaqua, e agora, mano? Cara, eu vou continuar procurando mais um pouco, porque eu sou brasileiro e não desisto nunca, mas... Tá complicado, cara. Tá complicado demais, mano. Então, acho que a gente vai ter que ir pro próximo TikTok. Spinner de galinha. Tô com medo disso aí, hein? Vamos lá, hein, mano. A gente tem a galinha ali. Você pegou a pedra e... A galinha girou toda, cara. Que isso, mano. A galinha saiu girando toda. Na moral, será que isso aí funciona? Tamo aqui com a galinha já e a gente tem que vir aqui perto e consumir pra ver se a galinha vai sair girando. Na moral, mano, será que a gente vai conseguir? 3, 2, 1 e... Pegamos e... Olha a galinha giratória, cara. Que engraçado. Tá maluco. Realmente funciona esse bug. Na moral, esse bug do TikTok foi engraçado. Eu gostei pra caramba disso aqui. Bora então pro próximo. Vôlei. Moleque, meu professor de educação física, eu acredito como o seu também. Sempre que a gente ia jogar um futebolzinho, tinha uma bola de vôlei perto, ele sempre falava assim, ó. Não chuta a bola de vôlei. Ricardo Vilela. É nóis. Valeu, tio Ricardo. Tu é o cara. Nunca chutei a bola de vôlei, hein? Bora lá, mano. Que da hora. O cara tá ali, ó, com a bola de vôlei, jogou no cubo Kevin e... Ué, a bola simplesmente ela só vai pra cima, é isso? Na moral, mano, na moral, vamos ter que ver como que é a bola de vôlei. O detalhe é, eu quero ver como que ela funciona em umas coisinhas diferentes, vocês sabem. Na moral, vamos ver como é que esse cubo aqui vai reagir se a gente jogar um vôleizinho de praia com ele, mano, ó. Jogamos e... Bateu na bola e... Mano, não queria dizer nada não, mas eu tô achando que a bola tá indo um pouquinho pra cima, né? Será que é qualquer bola, mano? Eu tô achando que é qualquer tipo de bola, mano. Qualquer tipo de bola, se a gente jogar lá, simplesmente a bola, ela começa a voar e voa pra sempre. Olha só.
Que bizarro, mano. Na moral, esse TikTok aqui é insano. Não sei como que alguém testou isso daí, né? Mas ok, não tem problema. Mas basicamente o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado, mano. Os TikToks mais virais dessa temporada 8. Não esquece de deixar aquele seu like, apoiar o código do Engoso e clica aqui ou aqui pra assistir outro vídeo. Mas é isso, um forte abraço, um beijão, um valeu, falou e tchau.